Olá pessoal, tudo bem? Tudo na paz? Pastor Evani Vieira aqui. Vamos orar? Vamos orar o Salmo 71 até o 80? Enquanto eu estiver orando os Salmos, você deixa o seu pedido de oração abaixo e nós vamos estar orando. Salmo 71. Em ti, Senhor, me refugiei. Nunca seja eu envergonhado. Livra-me na tua retidão e faze que eu escape. Inclina os teus ouvidos para mim e salva-me. Sê tu para mim uma rocha de refúgio, a qual possa recorrer continuamente. Dá um mandamento que me salve, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Livra-me, meu Deus, das mãos do ímpio, das mãos do homem injusto e cruel, pois tu és a minha esperança, ó Senhor Deus, a minha confiança desde a minha mocidade. Desde o ventre tenho confiado em ti. Tu me tiraste das entranhas da minha mãe. O meu louvor será para ti constantemente. Sou como um testemunho para muitos, pois tu és o meu forte refúgio. Encha-se a minha boca do teu louvor e da tua glória o dia todo. Não me rejeites no tempo da velhice, não me desampares quando se for acabando a minha força. Pois os meus inimigos falam contra mim, os que espiam a minha alma consultam juntos, dizendo: Deus o desamparou, persegui-o e prendei-o, pois não há quem o livre. Ó Deus, não te distancies de mim. Ó meu Deus, apressa-te em ajudar-me. Sejam confundidos e consumidos os adversários da minha alma. Cubram-se de vergonha e de confusão aqueles que procuram meu mal. Eu, porém, esperarei sempre e te louvarei mais e mais. A minha boca relatará as bênçãos da tua retidão e da tua salvação o dia todo, ainda que eu não conheça o seu número. Sairei na força do Senhor Deus. Farei menção da tua retidão, a tua somente. Ensinaste-me, ó Deus, desde a minha mocidade, e até aqui tenho anunciado as tuas maravilhas. Mesmo quando eu estiver velho e de cabelos brancos, não me desampares, ó Deus, até que tenha anunciado a tua força a esta geração, e o teu poder às futuras gerações. A tua retidão, ó Deus, se eleva até os céus. Fizeste grandes coisas. Ó Deus, quem é semelhante a ti? Tu que me tens feito ver muitos males e angústias, me darás ainda a vida e me tirarás dos abismos da terra. Aumentarás a minha grandeza e de novo me consolarás. Eu te louvarei com a lira. Celebrarei a tua verdade, ó meu Deus. Cantarei os teus louvores com a harpa, ó Santo de Israel. Os meus lábios exultarão quando eu cantar os teus louvores, assim como a minha alma que tu remiste. A minha língua falará dos teus feitos justos o dia todo, pois estão confundidos e envergonhados aqueles que procuram o meu mal. Salmo 72. Ó Deus, dá ao rei a tua justiça e a tua retidão ao filho do rei. Ele julgará o teu povo com retidão e os teus pobres com justiça. Os montes trarão prosperidade ao povo e os outeiros o fruto da retidão. Defenderá os aflitos do povo, salvará os filhos do necessitado e quebrantará o opressor. Ele permanecerá enquanto durar o sol e a lua, de geração em geração. Ele será como a chuva sobre a erva ceifada, como os aguaceiros que umedecem a terra. Nos seus dias florescerá o justo. Abundância de paz haverá enquanto durar a lua. Dominará de mar a mar e desde o rio até as extremidades da terra. Aqueles que habitam no deserto se inclinarão ante ele, e os seus inimigos lamberão pó. Os reis de Tarsis e das ilhas trarão tributo. Os reis de Sabá e de Seba oferecerão presentes. Todos os reis se prostrarão perante ele, e todas as nações o servirão, pois ele livrará o necessitado que clamar, como também ao aflito e ao que não tem quem o ajude. Ele se compadecerá do pobre e do aflito e salvará os necessitados. Ele os libertará do engano e da violência, pois precioso é o seu sangue aos olhos dele. Tenha ele longa vida, e se lhe dê ouro de Sabá, continuamente se faça por ele oração, e todos os dias o bendigam. Haja abundância de cereal na terra, ondule sobre os cumes dos montes, como o Líbano floresça o seu fruto, floresça como a erva do campo. Permaneça o seu nome eternamente, que ele continue enquanto o sol durar. Todas as nações serão abençoadas nele, e lhe chamarão bem-aventurado.
Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, o único que faz maravilhas. Bendito para sempre seja o seu glorioso nome, encha-se de toda a terra sua glória. Amém e amém. Findam aqui as orações de Davi, filho de Jessé. Salmo 73. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase se desviaram. Pouco faltou para que escorregasse os meus passos, porque eu tive inveja dos soberbos, ao ver a prosperidade dos ímpios. Não há apertos na sua morte, o seu corpo é forte e sadio, eles são livres das tribulações dos mortais, não são afligidos pelos males humanos. Portanto, a soberba lhes serve de colar, vestem-se de violência como de um adorno. Os olhos deles estão inchados de gordura. Não tem limite às imaginações do seu coração. Zombam e falam com malícia. Na sua arrogância, ameaçam com opressão. Erguem a boca contra os céus e a sua língua percorre a terra. Pelo que o seu povo volta a eles e bebe águas em abundância. Dizem, como sabe Deus? Ou há conhecimento no Altíssimo? São assim os ímpios, sempre em segurança, e as suas riquezas aumentam. Na verdade que em vão eu purifiquei o meu coração e em vão lavei as minhas mãos na inocência. O dia todo eu sou afligido, eu sou castigado cada manhã. Se eu tivesse dito, falarei assim, teria traído a geração de teus filhos. Quando tentei compreender isso, fiquei sobremodo perturbado. Até que eu entrei no santuário de Deus. Então eu entendi o fim deles. Certamente tu os pões em lugares escorregadios. Tu os lanças em destruição. Quão repentinamente são destruídos, totalmente consumidos de terrores. Como faz com um sonho o que acorda? Assim, ó Senhor, quando acordares, os desprezarás como fantasias. Quando o meu coração se amargurou e senti picadas nos meus rins, estava embrutecido e nada sabia, era como um animal perante ti. Todavia, eu estou de contínuo contigo. Tu me seguras pela minha mão direita. Guias-me com o teu conselho, e depois me receberás na glória. A quem tenho eu no céu, senão a ti? E na terra não há quem eu deseje além de ti. A minha carne e o meu coração desfalecem, mas Deus é a fortaleza do meu coração e a minha porção para sempre. Os que se distanciam de ti perecerão. Tu destróis todos aqueles que te são infiéis. Mas para mim, bom é aproximar-me de Deus. Pus o meu refúgio no Senhor Deus. Anunciarei todas as suas obras. Salmo 74. Ó Deus, por que nos rejeitaste para sempre? Por que se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto? Lembra-te da tua congregação, que compraste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança, do monte Sião onde habitaste. Dirige os teus passos para as perpétuas ruínas, toda a destruição que o inimigo tem feito no santuário. Os teus inimigos rugiram no meio da tua assembleia, puseram nela as suas bandeiras como sinal de vitória. Comportaram-se como homens que brandem um machado no espesso da floresta. Toda obra entalhada quebraram com machados e martelos. Lançaram fogo ao teu santuário, profanaram a morada do teu nome, derrubando até o chão. Disseram no seu coração, nós o esmagaremos de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. Já não vemos os sinais miraculosos. Já não há profeta, nem há entre nós alguém que saiba até quando isso durará. Até quando, ó Deus, nos afrontará o adversário? Blasfemará o inimigo o teu nome para sempre? Por que retiras a tua mão direita? Descruze os braços e consome-os. Todavia, Deus é o meu rei desde a antiguidade, operando a salvação no meio da terra. Tu dividiste o mar pela tua força, quebraste as cabeças dos monstros nas águas. Fizeste em pedaços as cabeças do Leviatã e o deste por alimento aos animais do deserto. Abriste as fontes e os ribeiros, secaste os rios impetuosos.
Teu é o dia e tu é a noite, preparaste a lua e o sol. Estabeleceste todos os limites da terra, verão e inverno tu os formaste. Lembra-te de como o inimigo te afrontou, Senhor, e de como um povo louco blasfemou teu nome. Não entregues às feras a vida da tua pomba. Não te esqueças para sempre da vida dos teus aflitos. Atenta para a tua aliança, porque os lugares tenebrosos da terra estão cheios de morada de violência. Não volte envergonhado o oprimido. Louvem o teu nome o aflito e o necessitado. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa. Lembra-te da afronta que o louco te faz cada dia. Não te esqueças da gritaria dos teus inimigos. O tumulto daqueles que se levantam contra ti aumenta continuamente. Salmo 75. A ti, ó Deus, glorificamos, a ti damos louvor, pois teu nome está perto. Os homens falam dos teus maravilhosos feitos. Dizes, eu escolho o tempo determinado, sou eu quem julga retamente. Dissolve-se a terra e todos os moradores, mas eu fortaleço as suas colunas. Digo aos soberbos, não sejais arrogantes, e aos ímpios, não levanteis a fronte. Não levanteis a vossa fronte altiva, nem faleis com arrogância, porque não é do Oriente, nem do Ocidente, nem do deserto que vem a exaltação. Deus é o juiz. A um humilha e a outro exalta. Na mão do Senhor há um cálice cujo vinho ferve, cheio de mistura, e dá a beber dele. Todos os ímpios da terra o sugarão e beberão até o fim. Quanto a mim, anunciarei isso para sempre. Cantarei louvores ao Deus de Jacó. Quebrarei as forças de todos os ímpios, mas as forças dos justos serão exaltadas. Salmo 76. Conhecido é Deus em Judá, grande é o seu nome em Israel. Em Salém está o seu tabernáculo e a sua morada em Sião. Ali quebrou as flechas flamejantes, os escudos e as espadas, as armas de guerra. Tu és mais ilustre e glorioso do que os montes ricos de caça. Os ousados de coração estão despojados e dormem o seu último sono. Nenhum dos homens de força pode usar as mãos. A tua repreensão, ó Deus de Jacó, carros e cavalos são lançados num sono profundo. Tu somente és temível. Quem subsistirá à tua vista se te irares? Dos céus fizeste ouvir o teu juízo. A terra tremeu e se aquietou. Quando tu, ó Deus, te levantaste para julgar, para livrar todos os mansos da terra. Certamente a ira do homem redunda em teu louvor, e com o restante da ira te cinges. Fazei votos e pagai-os ao Senhor vosso Deus. Tragam presentes os que estão em redor dele, aquele que é tremendo. Ele quebranta o espírito dos governantes. Ele é temido pelos reis da terra. Salmo 77. Clamei ao Senhor com a minha voz. A Deus levantei a voz, e ele inclinou para mim os ouvidos. No dia da minha angústia, eu busquei o Senhor. A minha mão se estendeu de noite sem descanso, e a minha alma recusou ser consolada. Lembrei-me de ti, ó Deus, e comecei a gemer. Queixei-me, e o meu espírito desfaleceu. Mantiveste os meus olhos vigilantes, eu estava tão perturbado que eu não podia falar. Considerei os dias da antiguidade, os anos dos tempos passados. De noite chamei à lembrança o meu cântico. Meditei em meu coração e o meu espírito investigou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre o seu constante amor? Acabou-se a promessa que veio de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia? Ou encerrou ele a sua compaixão na sua ira? Então eu pensei, a isto apelarei, aos anos da destra do Altíssimo. Eu me lembrarei das obras do Senhor, certamente que me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. Os teus caminhos, ó Deus, são santos. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. Tu és o Deus que fazes maravilhas. Fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José.
As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e tremeram, os abismos se abalaram, grossas nuvens se desfizeram em água e os céus retumbaram, as tuas flechas correram de uma parte para outra. A voz do teu trovão repercutiu-se no redemoinho e o teu relâmpago iluminou o mundo. A terra se abalou e tremeu. Pelo mar foi o teu caminho e as tuas veredas pelas grandes águas. As tuas pegadas não foram conhecidas. Guiaste o teu povo como um rebanho pela mão de Moisés e de Arão. Salmo 78. Escutai a minha lei, ó povo meu. Inclinai os ouvidos às palavras da minha boca. Abrirei a minha boca em parábolas. Proporei enigmas da antiguidade. O que ouvimos e aprendemos, e os nossos pais nos contaram. Não o esconderemos aos seus filhos. Mostraremos à geração futura os louvores do Senhor, assim como a sua força e as maravilhas que fez. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó e pôs uma lei em Israel, a qual ordenou aos nossos pais que a fizessem conhecer a seus filhos, para que a geração vindoura a soubesse, até os filhos que ainda haveriam de nascer, e eles, por sua vez, a contassem a seus filhos. Então poriam em Deus a sua esperança, e não se esqueceriam das obras de Deus e guardariam os seus mandamentos. Não seriam como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração instável e cujo espírito não foi fiel para com Deus. Os filhos de Efraim, armados e trazendo arcos, retrocederam no dia da peleja. Não guardaram a aliança de Deus e recusaram-se a andar na sua lei. Esqueceram-se das suas obras, das maravilhas que lhes fizera ver. Fez maravilhas à vista de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoã. Dividiu-se o mar e o fez passar por ele, fez com que as águas parassem como num montão. De dia os guiou com uma nuvem, e durante a noite como um clarão de fogo. Fendeu as penhas no deserto e deu-lhes de beber abundantemente como de grandes abismos. Fez sair fontes da rocha e correr as águas como rios. Contudo, prosseguiram em pecar contra ele, rebelando-se contra o Altíssimo no deserto. Tentaram a Deus nos seus corações, pedindo carne para satisfazer o seu apetite. Falaram contra Deus, dizendo: pode Deus preparar-nos uma mesa no deserto? Quando ele feriu a penha, as águas correram dela, e rebentaram ribeiros em abundância. Mas pode ele dar-nos pão, ou preparar carne para o seu povo? Quando o Senhor os ouviu, ele se indignou, e acendeu um fogo contra Jacó, e também furor subiu contra Israel, porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. Contudo, ordenou ele as altas nuvens, e abriu as portas do céu, fez chover sobre eles o maná para comerem, lhes deu o cereal do céu. Cada um comeu o seu pão, o pão dos anjos, mandou-lhes comida com abundância. Fez soprar no céu o vento do oriente e trouxe o vento sul com a sua força. Fez chover sobre eles carne como pó e aves de asas como areia do mar. Fê-las cair no meio do seu arraial, ao redor das suas tendas. Comeram e se fartaram, pois lhes satisfez o desejo. Não frearam seu apetite, ainda lhe estava a comida na boca, quando a ira de Deus desceu sobre eles e matou os mais fortes deles e feriu os escolhidos de Israel. E apesar de tudo isso, ainda pecaram. Não deram crédito às suas maravilhas, pelo que ele consumiu os seus dias como um sopro, os seus anos na angústia. Quando Deus os castigava com a morte, então o procuravam. Voltavam-se e de madrugada buscavam a Deus. Lembravam-se de que Deus era a sua rocha e de que o Deus Altíssimo era o seu Redentor. Todavia, bajulavam-no com a boca e com a língua lhe mentiam. O seu coração não era reto para com ele. Não foram fiéis à sua aliança. Ele, porém, foi misericordioso. Perdoou a sua iniquidade e não os destruiu. Muitas vezes desviou deles a sua cólera. Não deixou despertar toda a sua ira. Ele se lembrou de que eram apenas carne, uma brisa que passa e não volta. Quantas vezes o provocaram no deserto e o ofenderam no deserto? Voltaram atrás e tentaram a Deus, duvidaram do Santo de Israel. Não se lembraram do poder da sua mão, do dia em que os livrou do adversário.
do dia em que operou os seus sinais no Egito, as suas maravilhas no campo de Zoã. Converteu em sangue os seus rios, não puderam beber das suas correntes. Mandou-lhes enxames de moscas que os consumiram e rãs que os destruíram. Deu as larvas às suas colheitas e o fruto do seu trabalho aos gafanhotos. Destruiu a sua vinha com saraiva e os seus sicômoros com geada. Entregou o seu gado à saraiva e aos raios os seus rebanhos. Atirou para o meio deles, quais mensageiros de males, o ardor da sua ira, furor, indignação e angústia. Ele abriu o caminho à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas os entregou à peste. Feriu todo o primogênito no Egito, as primícias da sua força nas tendas de cão. Fez, porém, com que o povo saísse como ovelhas. Guiou-os pelo deserto como um rebanho. Guiou-os com segurança, de sorte que não temeram, mas o mar cobriu seus inimigos. Assim os conduziu ao limite da sua terra santa, a este monte que a sua mão direita adquiriu. Expulsou as nações de diante deles e delimitou-lhes uma herança. Fez habitar em suas tendas as tribos de Israel. Eles, porém, tentaram e provocaram Deus Altíssimo. Não guardaram seus testemunhos, tornaram-se atrás e portaram-se infielmente como seus pais, desviaram-se como um arco traiçoeiro. Provocaram-no a ira com os seus altares idólatras, incitaram-no a zelos com as suas imagens de escultura. Quando Deus ouviu isso, se indignou. Rejeitou completamente a Israel. Abandonou o tabernáculo de Sió, a tenda que estabelecera como a sua morada entre os homens. Enviou a arca da sua força ao exílio e a sua glória à mão do inimigo. Entregou o seu povo à espada, encolerizou-se contra a sua herança. Os seus jovens consumiu-os a fogo, e as suas donzelas não tiveram campo nupcial. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não prantearam. Então o Senhor despertou como de um sono, como um valente que o vinho excitasse. Fez recuar os seus adversários, para sempre os entregou à vergonha. Então rejeitou as tendas de José e não escolheu a tribo de Efraim. Antes escolheu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amava. Edificou o seu santuário como os lugares elevados, como a terra que fundou para sempre. Escolheu a Davi, seu servo, e o tirou dos apriscos das ovelhas. Do cuidado das ovelhas pejadas, o trouxe para ser o pastor de Jacó, o seu povo, e de Israel, a sua herança. E Davi os apacentou segundo a integridade do seu coração, guiou-os com a perícia das suas mãos. Salmo de 79. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, contaminaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a montões de pedras. Deram os cadáveres dos teus servos por alimento às aves dos céus e a carne dos teus fiéis às feras da terra. Derramaram o sangue deles como água ao redor de Jerusalém, e não houve quem os sepultasse. Somos a vergonha dos nossos inimigos, o riso e a zombaria dos que estão à roda de nós. Até quando, Senhor? Ficarás indignado para sempre? Até quando arderá o teu zelo como fogo? Derrama o teu furor sobre as nações que não te conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome, pois devoraram a Jacó e assolaram as suas moradas. Não cobres de nós as iniquidades dos nossos pais. Apresse ao nosso encontro a tua misericórdia, pois estamos muito abatidos. Ajuda-nos, ó Deus da nossa salvação, pela glória do teu nome. Livra-nos e perdoa os nossos pecados por amor do teu nome. Por que diriam as nações, onde está o seu Deus? Seja manifesta à nossa vista, entre as nações, a vingança do sangue derramado dos teus servos. Chegue à tua presença o gemido dos presos, segundo a grandeza do teu braço. Preserva aqueles que estão sentenciados à morte. Aos nossos vizinhos retribui 7 vezes mais a sua ofensa com que te ofenderam, ó Senhor. Então nós, teu povo, a ovelha do teu pasto, te louvaremos eternamente, e de geração em geração proclamaremos os teus louvores. Salmo 80. Ó pastor de Israel, dá ouvidos. Tu que guias a José como um rebanho, que te assentas entre os querubins, resplandece perante Efraim, Benjamim e Manassés. Desperta o teu poder e vem salvar-nos. Faze-nos voltar, ó Deus,
Faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Ó Senhor Deus dos exércitos, até quando te indignarás contra a oração do teu povo? Tu os sustentas com pão de lágrimas. Dá-lhes a beber lágrimas em abundância. Tu nos pões por objeto de zombaria entre os nossos vizinhos, e os nossos inimigos caçoam de nós. Faze-nos voltar, ó Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Trouxeste uma vinha do Egito, lançaste fora as nações e a plantaste. Preparaste lugar, e ela deitou profundas raízes e encheu a terra. Os montes cobriram-se com a sua sombra, e os cedros de Deus com os seus ramos. Estendeu a sua ramagem até o mar, e os seus ramos até o rio. Por que quebraste as suas cercas, de modo que todos os que passavam por ela colham uvas? O javali da selva a devasta, e as feras do campo a devoram. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos. Atende dos céus e vê, visita essa vinha, a videira que a tua mão direita plantou, o ramo que para ti fortificaste. A tua vinha queimada pelo fogo que está cortada, pereceu pela repreensão da tua face. Seja a tua mão sobre o povo da tua mão direita, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. Então não nos apartaremos de ti. Vivifica-nos e invocaremos o teu nome. Faze-nos voltar ao Senhor Deus dos exércitos. Faze resplandecer o teu rosto e seremos salvos. Meu Deus querido, abençoe a todos que compartilharam, Senhor, que oraram conosco o Salmo 71 até o 80, que estão conosco agora, Senhor, meu Deus, orando, buscando resposta para os seus problemas. Problemas na família, problemas de doenças, problema no casamento, problemas espirituais. Tu és poderoso hoje, nesta noite, para poder abençoar a todos. Abre a porta de emprego, confirma a vitória, dá libertação, dá cura. Faz milagres na vida de cada um que está orando conosco aqui ao vivo e aqueles que vão orar também, Senhor, depois quando vão acompanhar gravado. Que a tua mão esteja presente na vida de todos, que eles tenham uma boa noite, uma boa semana e que a mão do Todo-Poderoso os visite poderosamente. Eu abençoo a sua vida tremendamente agora pelo poder do nome de Jesus. Amém. Deus abençoe. Não esqueça de deixar o seu like e compartilhar essa oração com todos os seus amigos. Deus abençoe. A paz.